Fala, galerinha do OndaTec! Sejam todos muito bem-vindos! Professor Wellington Moura, mais uma aula de matemática, hoje sobre o descritor 25, que fala em efetuar cálculos que envolvam operações com números racionais, adição, subtração, multiplicação, divisão e potenciação. Então, vem comigo nessa onda? E Hoje a nossa questão é do IF 2024.1, que fala o seguinte para a gente. Observe na imagem a seguir um recorte de uma nota fiscal de compras feitas por Ronaldo em um determinado supermercado, indicando os valores individuais de cada produto e valor total da compra. Na hora de pagar a conta, ele percebeu que não tinha dinheiro para levar todos os produtos e resolveu tirar um dos itens sabendo que ele retirou a esponja e levou todos os outros produtos podemos afirmar que Ronaldo pagou galera questãozinha bem tranquila tá a questão só quer saber o valor que Ronaldo pagou eu olhando observando esse recorte eu tenho lá embaixo ó, até em destaque o valor total dessa nota. E dentro da descrição dos produtos, eu tenho a esponja, que é o produto que ele precisou retirar da, da compra, né? Porque ele não tinha dinheiro suficiente. Então, se eu quero saber quanto é que ele pagou, eu preciso do valor total tirar o valor desta esponja, tá? Gente. Observem que se eu estou trabalhando com números racionais, no caso aqui na forma decimal, ou seja, números com vírgula, quando eu vou armar conta, seja de adição, seja de subtração, eu preciso deixar vírgula abaixo de vírgula, tá? No caso aqui, como os dois valores já têm duas casas decimais, eu leio que vocês não vão ter dificuldade nenhuma para fazer isso daí, tá? Porque a partir do momento que vocês colocam os números, já fica já tudo certinho, bonitinho. Mas o que é que muitos acabam errando? Você tem que, de 2, da de quantidade 2, tirar o 9. Só que de 2 não dá para tirar o 9. O que é que muita gente faz erradamente? 9 menos 2. Aí você já começa a conta errada. O que é que você tem que fazer? Pegar o emprestado, né? Ou seja. Pegar, transformar a unidade maior para a unidade menor. Então, ó, desse 1 um décimo, eu vou tirar 1, um, ou seja, vai ficar zero. Esse 1 um décimo vai valendo 10 centésimos. Com os 2 que eu já tenho, fica 12. Opa, de 12 dá para tirar 9. Então, 12 menos 9, 3. Agora, eu tenho zero na casa dos décimos para tirar 2. Mais uma vez, não dá. Então, vou chegar aqui de 1 à unidade, tiro 1, um, fica zero, e vai valendo 10 décimos. Então, agora, de 10, eu posso tirar 2, que vai dar 8. Mais uma vez, de zero, não dá para tirar 6. Transforma os 4, tira 1. Um, e esse uma dezena vem valendo 10 unidades. 10 menos 6, 4. E o 3, como não tem nenhum número embaixo, é somente repetir. E aí eu encontro a resposta R$ 34,83, como está ali na nossa letra B. Então, galera, uma questão super tranquila, super calma. Né? A dificuldade que alguém pode ter aí é esquecer dessas transformações. Em subtração, a gente nunca pode o número de baixo tirar o de cima, tá? Sempre tem que ser minuendo menos subtraindo, ok? Minuendo o número que fica em cima, subtraindo o número que fica embaixo. Beleza, pessoal? Então, por hoje é só. Até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!